Nas profundezas de Dragon Island, um ser necromântico antigo prepara um ritual para se vingar da raça humana. Ele utiliza alquimia maligna para criar um portal até os confins dos demônios, utilizando o poder sobrenatural dos demons ao seu favor. Ele cria Dudgeon, Demon Hell. Os demons se alimentam do caos, medo e desespero dos mortais, tornando assim o necromante cada vez mais forte. Bravos guerreiros se aventuram naquela caverna, tentando pôr um fim na fonte de poder do necromântico. Mas será que eles conseguirão? Demon Hell. Like a Hellcat. E aí, meus queridos aventureiros, mais um vídeo do canal do Links pra vocês e sejam muito bem-vindos. No vídeo de hoje vamos falar sobre a Demon Hell. Mas se você não sabe como chegar na cave, lembra daquele meu vídeo que eu falei sobre os mistérios dos tokens? Bom, é esse vídeo que eu estou mostrando na tela. O link vai estar na descrição e nesse vídeo eu mostro a entrada da cave. E meus queridíssimos amigos aventureiros, esta cave é pra galera que gosta de uma hunt hardcore e muita XP. Mas, antes de irmos para a cave, você que está assistindo esse vídeo, já está inscrito no canal? Já deixou o like? Já chamou seus amigos para conhecer o canal do Links? Seu amigo não joga lá? Ó? Bom, ele está perdendo. Mostra os vídeos para ele que ele vai gostar muito do jogo. E se você não se inscrever agora no canal, eu vou mandar um necromante atrás de você. É só você clicar no botão de inscreva-se e depois clicar no sininho para não perder os próximos vídeos. E bora pro vídeo!